No Colégio SESI Internacional, em Curitiba, no Paraná, o inglês não é apenas mais uma disciplina. É parte do dia a dia dos alunos. Ok, guys, the sociology retake is going to be on Monday. O Colégio SESI Internacional é um colégio bilíngue e ele tem uma metodologia bastante diferenciada. As aulas, elas são trabalhadas em português e em inglês, justamente porque na educação bilíngue a gente preza muito a questão de que não é somente um aumento de carga horária de inglês, mas a aprendizagem de conteúdos em inglês, para que ele possa falar sobre política, sobre economia, sobre ciências, sobre as relações globais, utilizando duas línguas. Alunos e professores superam juntos os desafios do ensino bilíngue. Quando eu entrei aqui, eu tinha uma base, mas era bem pouco, assim, eu não sabia conversar. Aqui, o que melhorou muito foi a conversação e as aulas em inglês e a interação entre os alunos. Assim como os alunos se desenvolvem, a gente se desenvolve com eles. Então, a gente fala inglês o tempo inteiro. A gente fala inglês, inclusive, nas reuniões de professores, na sala dos professores. E os alunos experimentam não uma educação bilíngue, mas um ambiente internacional. No início, eles tendem a ter esse receio de que todas as aulas vão ser em inglês, e que a conversa no corredor vai ser em inglês, que a conversa com o professor vai ser em inglês. Mas isso se torna natural no decorrer do tempo.